Olá, galera da pós, tudo lelê? Chegou a hora boa, a hora do treino. Pois é, o que treino? Vamos fazer umas questões. Questões se preparando para a sua prova e eventuais concursos que vocês venham a fazer daqui para frente da nossa aula de didática do ensino fundamental, médio e superior, a última aula do nosso curso. Vamos exercitar fazendo aqui exercícios de fixação, onde o primeiro exercício é um exercício sobre empatia. Como que a empatia ela está relacionada à aprendizagem. Dá uma lida aqui comigo. Jofoli analisa as contribuições de Piaget, Vygotsky e Paulo Freire para a construção do conhecimento na escola, discutindo como que se dá essa construção na visão desses autores e qual o papel do professor nesse processo. Considera nesse aspecto que uma característica importante do professor para o um ensino construtivista é a empatia, que é entendida como o quê? O que é empatia? O que, é que significa empatia? Antes da gente ler aqui as opções, empatia é a gente se colocar no lugar do aluno né? e garantir também que o aluno se coloque no seu lugar, se coloque no lugar do professor. Né? É essa relação de reconhecimento mútuo entre professor e professor aluno, então vamos ver é a capacidade de ser sensível à necessidade dos alunos e de ser disponível para escutá-los, entendê-los, tentando devolver de forma estruturada as informações que vêm dos alunos de forma desestruturada. Isso faz sentido, né? Porque quando a gente é sensível à necessidade, à realidade do aluno, a gente está se colocando no lugar dele, né? Então isso é um exercício de empatia. Vamos ler as próximas. É a competência que os docentes desenvolvem na sua prática de interagir de forma política, conquistando rapidamente a confiança dos pais ou responsáveis. Não, eu não estou, através da empatia, conquistando o pai ou o responsável do aluno. É a habilidade em desenvolver relacionamentos assertivos e proativos com a equipe escolar e com a comunidade local, sem, entretanto, promover adequadamente a aprendizagem dos alunos, que não fez sentido nenhum. Se o objetivo é não promover a aprendizagem, isso não é objetivo da empatia. É a capacidade de atrair a simpatia e a amizade dos alunos. Até faz sentido. Promovendo brincadeira, jogo e se transformando em líder junto a todas as suas turmas, motivando os alunos a memorizarem a matéria. Eu diria que, quando a gente fala em atrair simpatia, a aprendizagem, empatia é diferente de simpatia, mas. Até faz sentido. Agora, quando fala em memorizar a matéria, isso não está não, não né, relacionado à empatia. E técnica desenvolvida por alguns professores de fazer com que seus alunos sejam capazes de responder as questões exatamente da forma que a matéria foi explicada. Gente, não. Cada aluno vai responder a, a sua forma, né? porque afinal de contas, eles são heterogêneos. Não é responder exatamente da forma que o professor explicou. Então, a melhor descrição é, sem dúvida, a letra A, a capacidade de ser sensível à necessidade dos alunos e ser disponível para escutá-los, entendê-los, tentando é, devolver de forma estruturada uma informação que ele te dá de forma mais desestruturada. Beleza?